Dizem que a vida e o tempo são os melhores mestres. Eles afetam você de uma maneira que suas lições ficam gravadas para sempre. No entanto, a forma como o fazem quase nunca é agradável para nós. Quando menos esperamos, caem sobre nós com todo o seu peso, destruindo toda a soberba disfarçada de segurança que tínhamos até então. Muitas vezes, nos consideramos intocáveis porque ninguém, até aquele momento, pôde ir contra nossos padrões e ideais com os quais nos movíamos impunemente. E como dói confrontar essa realidade, esse verdadeiro mundo que pensávamos girar ao nosso redor. A petulância e o poder se reduzem a absolutamente nada quando temos que sofrer na própria pele. São esses golpes bruscos que a vida nos dá, mostrando-nos que somos tão vulneráveis quanto qualquer outro. Isso é o que quero compartilhar hoje. Uma experiência que me mudou para sempre. Uma noite que me obrigou a descobrir a pessoa miserável e ruim que eu era. Meu nome é Romero. Sou do Rio de Janeiro. E ao contrário do que talvez tenha dado a entender no início, eu nasci em uma família de extrema pobreza. Até que, aos 12 anos de idade, deixei minha casa para me inserir nas garras do caminho errado. Vaguei como um vagabundo por vários meses, até conhecer um grupo de desafortunados como eu, que me ofereceram uma vida de luxo em troca de meus serviços. O negócio era simples, mas para alguém de pouca idade. Ninguém suspeitaria de uma criança inocente ao apontá-la como vendedora de substâncias ilícitas, entre outros trabalhos. Quando atingi a idade de 20 anos, já tinha meu próprio carro. Saía com mulheres e tinha tudo o que queria, tudo o que eu desejava ter. Olhava para os outros como se fossem seres estranhos na sociedade. Apaguei minhas raízes da memória para não sentir vergonha do que eu era antes. Esqueci completamente minha família para me mudar para outro estado, onde a vida sorriu muito mais para mim. Lá me instalei e comecei a desfrutar de tudo o que tinha, ao lado de marginais que, assim como eu, pensavam que devorávamos o mundo em fatias. Foi lá mesmo que vivi aquele evento que me desequilibrou. Me desequilibrou tanto fisicamente quanto mentalmente, o que agradeço a Deus por ter vivido, pois sinceramente acredito que não estaria aqui contando isso se as coisas tivessem sido diferentes. Não pretendo dar lições ou conselhos a ninguém. Cada um interpretará minha história como quiser. Eu apenas quero compartilhar para mostrar que ninguém escapa das lições que a vida oferece e que ela inevitavelmente nos submete a isso, mais cedo ou mais tarde, para que possamos refletir sobre nossa própria existência. Eu estava estendido de bruços no chão, amarrado. Foi assim que acordei naquela noite. Meu rosto e corpo estavam molhados pelos meus próprios resíduos. Lentamente, comecei a recuperar minha visão que, inicialmente, estava embaçada. A dor na minha cabeça era insuportável. Eu tinha levado uma pancada. Foi o que concluí quando percebi aquele líquido escorrendo por uma das minhas orelhas. Quando todos os meus sentidos voltaram a mim, o choque foi tremendo. O cheiro dentro daquele lugar era imundo e repugnante. Foi o mesmo aroma que me fez levantar a cabeça para começar a explorar meu entorno com o olhar. Havia dezenas de restos de animais, repletos de insetos que ainda se alimentavam deles, como se a matança tivesse sido recente ou constante. O zumbido das moscas misturava-se aos sons que vinham de outro lugar. Levei um tempo para distingui-los corretamente. Vinham de fora. Uma entrada sem porta deixava à vista as chamas de uma fogueira que queimava metros à frente. Gradualmente, sombras de pessoas começaram a aparecer ao redor do fogo, projetando-se nas laterais e sobre as enormes árvores que exibiam uma densa floresta. Eu não conhecia o lugar, mas uma imensa inquietação percorreu minha alma ao supor de que local se tratava. Enquanto começava a ouvir as risadas daqueles homens, tentava lembrar tudo o que pudesse para entender o que estava acontecendo. Minha memória mal me concedia imagens confusas e insuficientes para reconstruir as horas anteriores. Foram momentos de um caos emocional nunca antes vivido, pois à medida que os segundos passavam, eu me precipitava em um abismo de terror e medo pela minha vida. As condições em que eu me encontrava alimentavam as raízes, as razões para me sentir assim. Lentamente,
fui organizando meus pensamentos, reconstruindo em minha mente as ações daquela tarde. Isso me levou a entrar em um estado de medo ainda maior, pois à medida que eu lembrava, preferia não saber. Recordava a ligação daquele sujeito, um comprador habitual com quem tínhamos estabelecido uma relação de fornecedor e cliente há semanas. Ele me pedira para nos encontrarmos em um local, mas isso não havia acontecido, então não hesitei em aceitar o acordo. Uma vez que cheguei ao local combinado, entrei por um caminho que agora estava praticamente intransitável. Já estava quase escurecendo, motivo pelo qual olhos brilhantes capturaram minha atenção entre as vegetações. Fiquei parado, em silêncio. A impressão diante do desconhecido me deixou atônito. Então veio o dia seguinte e recebi um golpe na cabeça até acordar assim. Já acordou, bela adormecida? Acha que está em um hotel feliz? Levante-se, estamos te esperando. Já é hora de começar a te dar o que você merece. Disse a voz de um sujeito que ficou na entrada. Era um cara robusto, de altura média e com um rifle entre as mãos. A visibilidade total já havia retornado, então pude vê-lo claramente. Eu não o conhecia, mas quando ele pronunciou meu nome posteriormente, soube que ele me conhecia. Ele me agarrou pelos cabelos e me levantou. Lentamente ele me empurrou em direção à saída. De lá pude ver todo o local assim que pus um pé para fora. Era exatamente como eu imaginava. Estávamos no campo, embora eu não soubesse em que parte. A luz da fogueira iluminava todo o local. Havia outros homens sentados por perto. Alguns fumavam e outros bebiam. Mas ao me verem, todos se dirigiram a mim com insultos, risadas e grosserias. Um deles veio em minha direção e desferiu um golpe no meu estômago com a coronha. Caí de joelhos enquanto ele gritava, reafirmando seu ódio. Depois disso, ele levantou minha cabeça e finalmente me deu um tapa, me derrubando no chão novamente. Acho que só desmaiei por alguns segundos, pois o som de suas risadas e o calor de um líquido estranho batendo no meu rosto me fizeram reagir. Era outro sujeito despejando seu líquido amarelo sobre mim, continuando suas zombeteiras comemorações, às quais todos presentes se uniam. Foi nesses momentos que pensei que minha vida estava chegando ao fim. Todas as lembranças da minha existência se apresentaram como um ultimato. As paredes das quais eu me sentia imune desmoronavam-se à medida que os segundos passavam. A condenação estava ditada. O karma que jamais pensei que me atingiria estava se aproximando com certeza. Já não me sentia forte. Agora era uma vil criatura, tal como cheguei a considerar todos que cruzaram o meu caminho. Havia cerca de 15 homens lá, todos com propensões criminosas iguais e intenções sinistras. A condenação estava ditada. O karma que jamais pensei que me atingiria estava se aproximando com certeza. Já não me sentia forte. Agora era uma vil criatura, tal como cheguei a considerar todos que cruzaram o meu caminho. Havia cerca de 15 homens lá, todos com propensões criminosas iguais e intenções sinistras. Todos abaixaram as cabeças em sinal de respeito, ou talvez devesse chamar de medo. E quando aquela criatura apareceu do interior do monte, compreendi o porquê. Era como um cachorro gigante, quase do tamanho de um jumento. Seu pelo era mais escuro que a própria noite. A luz da fogueira destacava sua descomunal e monstruosa figura, fazendo com que cada gota do meu sangue começasse a congelar simultaneamente com o suor gélido em minha testa. Ele caminhou inicialmente em quatro patas, mas uma vez que estava muito perto de mim, ficou em pé nas patas traseiras, erguendo-se como uma pessoa. Essa postura me mergulhou em um estupor incomparável. Custava-me acreditar que o que estava vivenciando poderia ser real. A besta ficou me observando, rosnando e impondo um horror exuberante, tanto que perdi o controle do meu corpo. Foi como se a alma me abandonasse, deixando-me à mercê de um evento tão lúgubre. Os outros espectadores permaneceram neutros enquanto o acontecimento se desenrolava. Mas era mais ou menos assim. Era óbvio que eles já conheciam a criatura, já que nenhum deles tentou escapar dali. Inquestionavelmente, aquela coisa fazia parte da gangue. O silêncio sepulcral foi interrompido pela presença daquele outro sujeito, que com passos lentos e forçados entrou na cena,
trazendo consigo o elemento que transformaria aquela noite na mais arrepiante de todas. Era um velho vagabundo arrastando pelas patas um javali enorme. A aparição fez com que os outros gradualmente começassem a murmurar e rir. Parecia que já o estavam esperando. O homem chegou até onde eu estava. O ser humanoide virou-se para vê-lo e emitiu um grito, como se estivesse consentindo com a chegada do estranho. Foi o sinal para o velho parar e soltar o javali no chão. Foi então que pude observá-lo melhor. Não sei como descrevê-lo com palavras estranhas. Estava vestido apenas com trapos, como se fosse um selvagem. As rugas que cobriam a pele de seu físico magro e debilitado davam-lhe uma aparência ainda mais perturbadora. Aterrorizado pelo medo, percebi que lhe faltava um olho, pois a órbita desse lado estava coberta por pele gangrenosa. Em seguida, a besta à minha frente virou-se para olhar o javali, que emitia grunhidos suaves com sua boca, ainda amarrado com uma corda, garantindo que ainda estava vivo. Depois disso, o monstro dirigiu seu olhar para os homens, para realizar algo que eu jamais pensaria ser testemunha. Esse ser falou como um homem. Sua conduta me trouxe à mente a palavra lobisomem. Não havia dúvidas. Eu estava diante de um lobisomem. É hora de cuidar desse moleque. Vamos ensiná-lo. Não é admissível que ele tire a gente a pagode, disse com uma voz rouca, proclamando assim a minha sentença. O lobisomem se aproximou do porco e o levantou pelas patas traseiras, enquanto este grunhia e se debatia desesperadamente, talvez pressentindo o que estava por vir. Seu iminente fim, que eu atribuía à minha própria sorte, já que o mesmo sujeito que minutos antes me havia molhado, me agarrou pelos cabelos para começar a me arrastar seguindo a besta. Eles me levaram apenas alguns metros dali, onde havia uma superfície com pouca grama, manchada por uma pasta escura que não duvidava ser sangue. Fui jogado ao chão e agredido nas costelas. Começaram a vociferar e rir euforicamente, celebrando o que estava acontecendo. O lobisomem pegou o porco pela cabeça e o elevou até que sua barriga ficasse na frente dele, enquanto o velho se agachava ao seu lado. Depois de me olhar novamente, ele cravou as garras no javali e arrancou um pedaço de carne. Vi o pobre animal começar a defecar devido ao sofrimento. Suas fezes caíam no chão. O velho se lançou desesperado sobre elas e começou a engoli-las. O horrendo acontecimento me causou um terror indescritível, tanto que comecei a gritar e chorar por minha vida. Todos riam. Me chamavam de covarde. Diziam que agora eu não era tão corajoso, que não parecia mais o poderoso intocável que eu me considerava. Me diziam para gritar e chamar por minha mãe para que ela me salvasse. O velho gritou de dor, mas rapidamente se endireitou para se lançar sobre aquele corpo, com a mesma desesperação como se fosse outro animal que finalmente conseguia uma presa para comer. Hoje em dia acredito que preferiria ter corrido o mesmo destino do javali, porque o que fizeram comigo depois disso, com a gangue do lobisomem, não desejo nem ao meu pior inimigo. Fui agredido por todos eles. Alguns recolhiam os restos do porco e me atiravam, enquanto outros me chutavam e cuspiam. Naquela noite, não apenas roubaram minha dignidade como homem, mas acabaram comigo em todos os sentidos. Acordei naquele mesmo caminho onde deveria encontrar o suposto comprador, abatido humanamente e emocionalmente. Uns camponeses me encontraram e me chamaram. Levaram-me ao hospital. Aos médicos disse que não me lembrava de nada, pois o que mais poderia fazer? Só me restava guardar silêncio ou acabar na prisão por ser traficante e consumidor de substâncias. Voltei às ruas como um vagabundo sem futuro e sem vontade de continuar. Foi então que compreendi a má vida que levava anteriormente e o mal que causei. Decidi voltar para a casa dos meus pais, onde, pela graça de Deus, fui recebido sem guardar rancor algum. Custou-me muito tempo sair dos vícios, não nego. Tive algumas recaídas em determinados períodos, mas finalmente consegui superar isso. Apenas minha família sabia o que aconteceu naquela noite, e hoje eu também conto a vocês. Um dos meus tios disse que provavelmente fizeram isso comigo porque eu estava invadindo o território deles, que aqueles que se dedicam a esse ramo
são capazes disso e muito mais. Mas ele nunca tinha ouvido falar que um lobisomem fosse o líder de algum grupo. Com ainda mais razão, aconselhou-me a agradecer a Deus por ainda estar vivo. Parece que eles só queriam me dar uma lição, uma punição, que, como contei no início, ficou gravada para sempre em minha memória. Desconheço o que aconteceu com aquelas pessoas. Imagino que ainda estejam no mesmo lugar. A última vez que tive notícias relacionadas a eles foi quando vi uma reportagem na televisão. Nela, os jornalistas contavam sobre a descoberta do corpo de um homem que tinha sido brutalmente agredido. O local onde o corpo foi encontrado era no mesmo caminho onde fui convocado daquela vez. Aliás, em uma das imagens que consegui ver, minha alma se encheu de temor novamente. Ao lado dos curiosos que estavam presentes no local, me pareceu ter visto alguém muito familiar. Alguém que ainda não consigo tirar da minha cabeça desde então. Era o velho, mas agora estava vestido. Acredito que era ele. Um tapa-olho o denunciava. A experiência que quero compartilhar ocorreu em uma humilde fazenda no estado da Bahia, no ano de 1970. Na época, eu era a neta mais velha e tinha 19 anos. Foi a partir desse momento que o surpreendente dessa história começou. Para começar, como uma idosa conseguiu subir tão alto antes de cair? Meu pai foi informado do acidente da avó, mas ele não queria ir. Alegou que outros filhos moravam a poucos minutos de distância e certamente a ajudariam. 3 dias se passaram e a avó continuava em sua cama, doente e prostrada, sem que nenhum de seus filhos fosse ajudá-la. Diante da recusa de meu pai em ir e da falta de interesse de outros parentes em cuidar dela, peguei minhas coisas e fui para a fazenda no interior da Bahia. Mesmo estando gravemente ferida, ela não queria ir para o hospital. Na verdade, ela pagou muito dinheiro para que um médico a atendesse em casa. E o curioso é que não sei de onde ela tirou esse dinheiro, já que nunca havia trabalhado até então. O médico me disse que, devido à idade e às fraturas expostas, ela não podia ficar sozinha. Sugeriu que alguém de confiança cuidasse dela até que passasse pelo pior. Em poucas palavras, não havia muitas esperanças de vida. A avó tinha 67 anos na época. Os médicos disseram que tínhamos que cuidar muito dela e que, se ela caísse novamente, não teria a mesma sorte. Na verdade, qualquer infecção nas feridas poderia colocar fim à sua vida. Os primeiros dias na fazenda com a avó foram muito especiais. Ela era muito gentil e conversava comigo. O que não entendi foi que na casa não havia nenhuma imagem religiosa ou santo, como uma cruz e um espelho. Quando pedi tesouras para cortar seu cabelo, ela quase gritou para eu não chegar perto com aquela coisa, que era uma das duas coisas que mais odiava na vida. Esses primeiros dias foram inesquecíveis. Acho que a mudança da cidade para o campo me fez muito bem. Não sei, mas meu pai era muito indiferente à sua mãe, pois não gostava muito da ideia de ela vir morar conosco, algo que eu não conseguia entender. No entanto, minha mãe, com um coração nobre, o convenceu a deixá-la vir e ficar em casa até que se recuperasse das fraturas ou, na pior das hipóteses, morresse. Durante muitos anos, a avó viveu em uma cidade chamada Andorinha. Após a morte do avô, ela ficou completamente sozinha. Foi por isso que minha mãe lhe pediu uma e outra vez que viesse morar conosco. No entanto, ela se recusava. Em uma ocasião, meu pai foi sincero e, com lágrimas nos olhos, disse à minha mãe que a avó era uma pessoa muito estranha. Durante a infância do meu pai e de seus irmãos, a avó os deixava completamente sozinhos por longos períodos e sem comida. Sempre saía quando anoitecia, e se não voltasse antes do canto do galo, só o fazia quando o sol se punha. Ela se ausentava por vários dias sem aviso prévio, justamente quando o avô estava profundamente adormecido e não percebia sua partida. Diante dessa situação, o avô estava cansado dessas saídas estranhas, sem nenhuma explicação.
Afirmava que quando ela retornava, trazia muita comida, alguns animais e dinheiro, alegando que se ausentava para trabalhar e conseguir alimento para seus filhos, evitando que morressem de fome com o medíocre salário do marido. Essas palavras afetavam o pobre velho, que preferia ficar em silêncio, sem coragem de perguntar de onde vinham os animais que ela trazia todas as madrugadas. Outra coisa estranha que meu pai contou foi que, ao retornar, a avó dizia que estava muito cansada e dormia por longos períodos, principalmente durante o dia. Meu avô sempre discutia muito com ela, expressando seu cansaço com sua estranha atitude. Ele se envergonhava por não saber em que ela estava envolvida, e no vilarejo já se murmuravam muitas coisas sobre ela, acusando-a de bruxa ou que o traía com outro macho, além de considerá-la uma mulher cruel e uma má mãe para seus filhos. Quando ouvi isso da boca do meu pai, entendi parte de seu ressentimento e não o julguei. Imaginava que meu pai não entendia completamente a situação, pois era muito jovem, com apenas 6 anos de idade quando tudo aconteceu. A história do meu pai não terminou aí, e ele nos contou que, com o tempo, quando meu avô ainda estava vivo, ele enviou seus filhos para viver em Feira de Santana com uma de suas irmãs. Foi lá que eles cresceram, pois ele não queria que fossem reconhecidos por causa de sua mãe. No entanto, ele nunca disse por que ou o que exatamente era a avó. Assim, eu esqueci o que meu pai nos contou e me dediquei a cuidar da minha avó, que ainda estava fraca e doente. A verdade é que passamos dias maravilhosos, embora meu pai sempre me proibisse de passar muito tempo com ela, especialmente quando estava sozinha na fazenda. Quando questionei sua atitude, ele sempre me dizia que ela não era um bom exemplo para mim. Mas para mim parecia o contrário. Os dias passavam. Nós conversávamos e nos divertíamos, apesar de ela não querer comer e seus ossos ainda não estarem se recuperando. Em uma ocasião, saí para a cidade para comprar legumes. E quando voltei, encontrei o corpo de um bode totalmente seco jogado no quintal, sem uma gota de seu líquido vital. Imaginei que cachorros o tivessem devorado. No entanto, a verdade era outra e bastante aterradora. Uma noite, já de madrugada, ouvi minha avó saindo de casa sem fazer barulho para que eu não a descobrisse. Eu havia ficado até muito tarde trabalhando, então a observei de longe e vi como ela se afastava na escuridão do campo. Nada fazia sentido. Supostamente, ela estava com ossos quebrados. Como ela conseguiu se levantar? Além disso, não havia explicação para como uma mulher de sua idade sairia nessas horas. Para onde ela estava indo? E ainda mais preocupante, tão tarde da noite. A esperei sentada no sofá para repreendê-la, porque estava se expondo a se machucar mais. E queria saber o que a motivou a deixar sua casa. Mas não havia explicação. De tanto esperar e cansada de meu trabalho, o sono me venceu e não percebi quando ela voltou para casa. Quando acordei, ela estava deitada novamente. Diante do peso dos meus estudos e do cuidado com a avó, minha mãe não teve escolha e veio para o sítio me ajudar. Meu pai não teve opção e veio contrariado com ela. Meu pai dormia no celeiro, minha mãe no que era o quarto do avô e eu com minha vovó. Ela saiu 3 vezes naquela semana e, quando questionei, ela só fazia gestos para que eu não a entregasse. Em cada saída, ao acordar, o café da manhã já estava na mesa. Na verdade, minha mãe ficou surpresa com a notável melhora dela e que sempre ia à cidade comprar carne, algo que deixava meu pai muito nervoso. Naquela semana, minha mãe e minha avó já haviam cozinhado desde muito cedo. Só estavam me esperando para o café da manhã. A verdade é que eu não quis entregar minha avó para que meu pai não dissesse mais nada e voltasse para a cidade logo. Então, assim que terminamos, meu pai foi visitar seus irmãos que moravam perto. E como minha mãe estava ocupada com os afazeres, aproveitei para perguntar à avó o que ela havia feito na noite anterior com tanta pressa e para onde havia ido. A avó, muito nervosa, respondeu gaguejando que só tinha saído para trabalhar e que queria tomar um pouco de ar porque precisava, e que só demorou alguns minutos e nada mais, que quando me viu dormindo não quis me acordar, que eu estava alucinando. Honestamente, a explicação não me convenceu muito, mas enfim, o tempo passou e numa manhã a avó mais uma vez não estava na cama.
Minha mãe percebeu e estava muito agitada, porque ninguém sabia onde estava a avó. Na verdade, naquela noite, a vi sair novamente, mas não ousei dizer nada porque meu pai ficaria muito chateado. De qualquer forma, pensei que ela tinha saído para tomar ar novamente e não demoraria muito, como nos outros dias. Só que passaram algumas horas e não havia sinal da avó. Preocupada, saí para procurá-la. Caminhei por todos os lados, perguntei aos poucos vizinhos e ninguém me deu notícias porque tinham muito medo dela. E depois, eu entendi que tinham razão. Quando entrei na floresta, pude ver à distância como ela caminhava, mas algo chamou minha atenção. Virei o olhar para um terreno baldio que ficava lá por uma vereda. Quando entrei no terreno, vi algo jogado como se fosse um corpo. Me aproximei um pouco mais e vi que era minha avó que estava deitada no chão. Em suas roupas, o líquido vital vermelho estava visível. Desesperada, pensei que ela já estava morta. Eu a sacudi, mas ela não reagia a nada, e imaginei que ela tinha uma fratura exposta. Corri rapidamente para avisar meus pais, e quando voltei com eles, não havia mais ninguém no local. Minha avó já não estava lá. Meu pai me olhava muito zangado e disse que não era hora para brincadeiras, que era algo sério porque a avó não aparecia, e que possivelmente ela poderia ter sido arrastada por um felino ou algum animal selvagem ao sentir o cheiro de seu sangue. Voltamos para casa, e lá ela estava muito à vontade. E embora pareça impossível, já havia cozinhado a comida. Corri discretamente para abraçá-la e, de passagem, verificar sua ferida, mas de maneira surpreendente, não tinha nenhum arranhão no corpo. Meu pai perguntou a ela onde estava, pois estávamos muito preocupados. Ela apenas disse que tinha saído por um momento para caminhar. Ela não deu mais explicações, e depois que tudo passou, cada um voltou às suas atividades. Esquecemos completamente o assunto, mas não totalmente. Por minha parte, eu ainda estava muito intrigada. Eu tinha certeza de que a avó estava naquele lugar, caída e muito mal. A avó estava escondendo algo, mas eu não conseguia entender o que era. Uma manhã levantei-me muito cedo, pois era o dia do aniversário da avó. Então eu queria ser a primeira a parabenizá-la. Quando fui até sua cama, a vi dormindo, mas não conseguia esperar mais para dar o presente. E ao tentar parabenizá-la, ela não acordava. Eu a sacudi, mas ela não reagia de jeito nenhum. O mais estranho disso que estou contando foi que ela estava completamente gelada. E em seu camisola de dormir, havia uma pequena mancha de líquido vermelho. Comecei a gritar. Meu pai, ao ouvir meus gritos muito irritado, perguntou por que eu fazia tanto barulho. Com lágrimas, disse a ele que a avó não estava respirando. Além disso, estava muito fria e ferida. Minha mãe se aproximou para verificar o que eu estava dizendo e, de fato, constatou que a avó não tinha mais sinais vitais. Mas como isso era possível? Como ela tinha falecido e por que tinha essa mancha no peito? Meu pai a examinou e, horrorizado, disse que a avó tinha uma ferida bem no coração. Essa era a ferida e a causa. Todos estávamos muito tristes e perplexos. Quem ou por que fizeram isso com ela? Seria um tiro perdido que a atingiu? Eu não entendia nada. Sentia muita tristeza, pois a avó tinha morrido completamente sozinha no dia de seu aniversário. Quando fizemos seu funeral, ninguém compareceu. Mas no dia do enterro, muitas pessoas nos acompanharam, pois verdadeiramente a estimavam e a choravam. Curiosamente, eram pessoas de outra cidade, e não a dela. Alguns curiosos perguntavam sobre a partida da avó. Meu pai dizia que foi por um problema no coração. Fiquei muito confusa e perplexa, perguntando-me repetidamente por que meu pai não dizia a verdade. Por que ele escondia tudo? Estando já no cemitério, um dono de sítio dizia a outro que era agricultor, que seus animais estavam desaparecendo há vários dias. Cansado da situação, começou a espionar para ver o que estava acontecendo. Se um ladrão estava roubando seu gado e levando-os sem fazer barulho. Mas naquela noite, viu algo incomum. Com um corpo de ave e garras enormes, assim como o rosto de uma idosa. Ao se sentir surpreendida, ela ergueu as asas e foi aí que ele atirou no ar. O curioso disso é que ela não caía do céu. Então, pediu a Deus que o protegesse daquela coisa. E só assim, ela se perdeu no ar entre as árvores. O homem contou ao fazendeiro que dias antes havia visto algo semelhante devorando uma vaca.
e só atirou algumas pedras, mas ela não se afastou. Então, ele também pegou seu rifle e atirou. E assim, aquela coisa fugiu de sua fazenda naquela madrugada, refugiando-se na floresta, ferida. O fazendeiro ficou surpreso e, para terminar, disse que na noite seguinte soube mais sobre isso. Ele pôde ver como um animal do tamanho de um bezerro descomunal entrava no curral e tentava levar um par de galinhas. Estava em pé em duas patas, como se fosse um humano. No entanto, imediatamente, ele atirou uma cruz na ponta, que já estava curada em sal, pois sabia que aquela besta era uma bruxa. Ao que parece, ela fez dele o alvo, pois não lhe deu tempo para nada. Ele decidiu seguir aquela besta que soltava gritos horríveis. Ao chegar a alguns arbustos, ele notou que havia muito líquido derramado no chão. Mas aquela criatura desapareceu na escuridão, perdendo-se completamente. Ao ouvir tudo isso com atenção, fiquei impressionada. Será que aquele animal, a bruxa da qual falavam, era minha avó? Cheguei a conclusões, e era por isso que ela saía todas as noites para se alimentar. Não podia acreditar. Ela se recuperou quando, pela primeira vez, devorou o bode do curral. E só assim suas feridas foram curadas, mas ela não contava que os tiros a aniquilariam. Muitas coisas passaram pela minha mente. Minha avó poderia ser aquela bruxa. Finalmente entendi por que meu pai não gostava dela. Pelo contrário, ele tinha medo de sua própria mãe, que em mais de uma ocasião tentou devorar seus próprios filhos, mas preferia fazer isso com os animais das fazendas vizinhas. E, de passagem, roubava alguns para que eles se alimentassem. Não sei, mas meu pai nunca nos contou essa parte da história da avó. E anos depois ele também faleceu e levou esse grande segredo consigo para a tumba. Levou esse grande segredo consigo para a tumba.